levanta, Elias, vai ter como Acabe. Chegou o momento de mostrar pra este povo quem sou eu. Levanta, profeta, sou eu quem falo contigo. Tenho um desafio, encontrar o inimigo e faz com eu mandar. Os 450 profetas de Baal e leva ao Monte Carmelo, e lá queremos dois altares, e aquele que responder com fogo, esse é o Deus a qual deveremos servir. E lá foi Acabe, e os profetas ergueram um altar para Baal e começaram a gritar, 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 mas nada de fogo. Grite mais alto, pois ele pode estar dormindo. Passou o meio-dia e mais gritaria, mas não adiantou, Baal não respondia. Chegou a vez de Elias, preparou o altar, pôs a lenha e o bezerro e água pra encharcar. Disse: agora é minha vez, se prepare que eu vou começar. Mandaste fazer desta maneira. Abre o céu neste lugar, Senhor, e derrama fogo neste altar. E o fogo caiu. Tem fogo, tem fogo, tem fogo, tem fogo no altar. E o fogo consumiu. Tem fogo, tem fogo, tem fogo, tem fogo no altar. O poder é Deus. Tem fogo, tem fogo, tem fogo, tem fogo.